Boa noite, pessoal, tudo bom? Coisa mais querida, né? Então tá, por gentileza, vão acompanhar nós no passeio, então. Hoje, dia 23 de setembro de 2023, 5 horas e 57 minutos da tarde. Estamos aqui na Meia Praia, Itapema, Santa Catarina. Dá um giro aí. Ver como é que fica a nossa Itapema no fim de tarde do sábado, nublado. Ficou o dia todo assim, o dia todo. Deu uma chuvinha aqui, chuvinha lá, só pra olhar bobo. E vamos que vamos. Essa aqui é uma avenida, né, gente? Não deixa de ser uma avenida principal de Itapema, né? Principalmente aqui na minha praia. Tem a segunda avenida, tem a terceira avenida. Mas essa aqui é o carro-chefe, né? É o corredor de Itapema. Então não tem o que fazer, né? A gente, né, temos que filmar essas coisas que se expõem melhor, né? Se apresenta melhor. Então por isso que a gente sempre fica repetindo muitas vezes o mesmo local, a mesma avenida, a mesma rua, né? Se eu pegar uma paralela ali, gente, não tem nada de agrado como essa aqui, que essa aqui se expressa melhor. É isso que muitas vezes os vídeos são assim repetitivos. Mas sempre tem alguém querido aí que já iniciou-se no canal, sempre quer conhecer um pouquinho mais de nossa Itapema. Você mesmo que queira viver, morar ou montar um negócio aqui, morando aqui, já montar um negócio, já tem uma boa referência, né, como que é a estrutura do Itapema. Isso, para dizer a verdade, é só uma avenida que a gente está mostrando. Isso não quer dizer que representa toda a cidade, né? Uhum. Quer ver? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a Nereu Ramos, vou até lá na 306, na rua 306, e vamos fechar o circo. Vou pegar a segunda avenida. Nós estamos em setembro, gente. Setembro agora, ele está trazendo essas pessoas maravilhosas aí. Olha a sinaleira aí, ó. Mudaram de lugar, tá? Mas será que vão deixar aquelas duas lá? Pois é. Que agora está sendo. É que teve uma mudança nesse trânsito de Itapema, tá, gente? Aqui nós estamos na região do shopping. É o costume da gente chamar shopping, né? Mas é uma área comercial, né? De lojas. Shopping tem outro sentido, muito, muito diferente. Shopping Russi, aqui, esquerda. Se por acaso você caiu do paraquedas aí e está curioso para conhecer Itapema, nós temos muitos outros vídeos aí, tá? Praias, avenidas, centro, tudo, está tudo bem colocado aí, bem exposto para você conhecer bem direitinho Itapema. É lógico, né, que cada vídeo em si não dá de mostrar tudo que você quer ver, né? Não dá mesmo. Então cada vídeo tem um sentido, tem um local, um lugar que a gente pode te mostrar aí pra ti.
inclusive ali na praia, e tava bem, bem movimentada a praia. Além de estar o tempo nublado, tudo direitinho. Bom, pra dizer a verdade, não digo nada, mas 100% das pessoas que vêm pra cá querem praia. É isso que Itapema te oferece, uma praia gostosa, prática, tranquila. Então é isso aí. Você vem pra praia, continua uma prainha gostosa. E aí é o que a cidade de Itapema te oferece. Uma praia. Então, é só aproveitar, porque ela é de graça. Não tem custo nenhum pra você ficar ali na areia, na praia, curtir ela, ver aquele visual. Todo mundo saindo da praia, todo mundo pra casa. Vou puxar pra esquerda, pra direita. Hoje eu estive lá em Balneário Camboriú. Fiz um vídeo pra ti lá no Parque dos Dinossauros. Fiz um videozinho da primavera pra você. Fiz um vídeo lá passando pelo centro de Balneário. Depois terminei lá na praia. Então é assim que funciona, tá, gente? Aqui, ó, nessa sinaleira que eu vou entrar à direita ali, ó. Lá para a segunda avenida. Aqui para frente você vai lá para Porto Belo. Lá embaixo. Ó, rua 306. Essa rua 306, no futuro vai ter um acesso com uma ponte lá embaixo, lá em cima, para dizer a verdade, né? Aí você, essa ponte você vai lá para BR-101. Vai ser uma saída de Itapema. Certo? É só seguir ela aqui, ó. Aqui agora eu vou pegar a segunda avenida, ela se inicia por aqui. E lá na frente também você pega a terceira avenida. Pronto. O que que você acha? Vou fazer um zigue-zague aí? Vamos lá então. Vocês observaram que a Nereu Ramos estava descendo. E a segunda avenida, estamos subindo. Para você conhecer um pouco Itapema, com certeza que são as avenidas principais aqui da minha praia. Efeito do luminoso lá daquele prédio lá. Olha, já estão decorando ali já, ó, o Natal. Nossa, dia das crianças passa batida. É. Ali nós estamos em setembro, outubro ainda. Aqui à esquerda, se eu quisesse, daria ir lá para a terceira avenida, à esquerda aqui, ó. Na rua 268, essa aqui nós estamos na rua 268, ó. A gente passa um pouquinho por ela. Se eu seguir em frente, eu vou lá na Avenida Rio Ramos, lá para baixo. Eu vou seguir aqui à esquerda. Continuo na segunda avenida.
pista dupla, estacionamento com esses bolsão aí, ó, a gente chama de bolsão isso aí, ó. Tá? É aquele estacionamento rapidinho, né, para resolver alguma coisa aí no comércio e sair fora, não dá de deixar o dia todo aí estacionado. Senão o comércio se machuca, né, cara? Como é que um cliente chega ali, vai estacionar para fazer algum negócio, se o cara deixa o carro o dia inteiro ali, né? Além de, no momento, não temos cobrança de estacionamento. A hora que tiver, vai ser rigoroso daí. Que eu acho que seria ótimo, né? Fico olhando a nossa estrutura do nosso município de Itapema, bairro Meia Praia. Aqui tem a... como é que é o nome, né? Tapão? Pão.com. Entendeu? Fizeram uma calçada bonita, olha aí, ó, que show. Como é que nós podíamos fazer? Nós estamos querendo ir lá para a terceira avenida, gente. Mas é que andou mudando os trânsitos aqui. Eu vou entrar aqui na 246, então. Na 46, 246. Vamos ver como é que você faz pra ir lá. Aqui não deixa entrar na terceira avenida, ó. Ó, aqui é a terceira avenida, tá vendo? Eu vou fazer o seguinte, então, né? Seguir em frente, não vê ninguém ali na esquerda. Caminhão do lixo, recolhendo os lixos aí, ó. Capricha aí. Estão trabalhando bonito. Deixa a cidade limpinha aí, ó. Ali, gente, ali naquele viaduto ali dos corpo bombeiro, tá? Quer ver? Vou entrar aqui, vou manter a esquerda, porque se eu for, será que dá de entrar, né? Mas lá não, tá vendo? Eu não posso, tá vendo? Eu não posso, não. Eu não posso entrar no viaduto, então vou entrar aqui, ó. Tá, pessoal? Vou entrar aqui na rua. Que rua é essa? Aqui, ó, BR-101 aí, ó. Aqueles prédios lá são tudo lá do bairro, do bairro Moretz. Eles chamam de Praia Mar. Acho que aqui é 248. 248? 248 aqui, ó. Aqui à esquerda eu fico olhando, porque quem vem da BR, tudo, eles entram aqui, tá? Então eu mantenho só pra esquerda. Não tem ninguém. Agora eu vou entrar aqui, ó. Eu vou entrar aqui nesse viaduto, ó. Fica olhando o que eu vou fazer aqui, ó. Beleza? O cara quer entrar ali, não dá, né? Pronto. Eu posso ir em frente ou à esquerda. À esquerda eu vou pra Florianópolis. Certo? À esquerda. Vou lá pro sul. Aqui eu vou entrar. Não tem ninguém. Tudo certinho. Agora eu quero contornar vou voltar pra entrar no viaduto. Vou puxar a direita aqui. Dá pra entrar aqui? Dá. Na 460A. Ali no, ó. Aqui, ó. Eu não posso entrar na 460, não posso entrar à direita. Mas ali eu posso entrar, ó. Eu vou dando um sinalzinho. Aqui tô no Moretz, tá? Vai no Moretz. Vou entrar aqui, ó. Vamos ver o que vai acontecer. Só pra contornar lá o viaduto. Olha só o que eu tenho que fazer. Aqui eu posso escolher, eu posso ir lá pro centro de Itapema, lá pro Moretz, lá para dentro do Moretz, ou voltar ali, né, pra meia praia. Eu não tenho uma plaquinha com o nome da rua. Ah, 458 isso aqui. Vamos sair da 458. Olha o que estão fazendo aí na frente, tá vendo? Isso é tudo novo. Quem vem lá da BR vai entrar por aí. Eu fico olhando só na esquerda, tá, gente? A esquerda aqui, como controla. Vamos lá.
E a BR-101 tá ali na frente. Vamos lá. Isso, tá aliviado, pronto. Dois minutinhos. Já se pronto, aqui já vou mantendo a esquerda, né? E daí a direita você vai lá, volta onde que eu estava. A frente eu vou lá para Florianópolis. Tá vendo aqui, ó? Aqui agora tem que esperar porque a turma que vem da BR-101, né? Entra aqui. Como não vem ninguém, eu tô livre, ó. Tá vendo? Fica de olho nesse trânsito de Itapema. Vamos manter aqui, ó. Além de manter aqui, gente, eu vou puxar para a direita. Para a direita para entrar aqui, ó. Eu quero ir lá. E agora, será que lá dá de... Eu vou entrar aqui, de repente eu não posso entrar na terceira avenida. Tá dando ali espaço para a terceira avenida. Tem uma plaquinha ali. Isso, vamos ver aqui aonde que eles vão julgar nós, gente. Aí, ó. Aqui eles têm que esperar, tá, gente? Ó. Vamos seguir em frente. Vamos seguir em frente. Para nós ir lá na terceira avenida. Aqui à direita, quem vem da BR entra aqui, ó. Beleza. Estamos agora no bairro Meia Praia. Bairro Meia Praia aqui, ó. Agora ali eu escolho se eu vou para a esquerda ou para a direita. Certo? Certo. Aqui é a terceira avenida, né? É a terceira avenida. Para frente eu não posso ir. Para frente eu não posso ir. Eu posso só ir para a esquerda ou para a direita. Então nós vamos. Como nosso objetivo é focar para você a terceira avenida, nós vamos pegar aqui, ó. Pronto, terceira avenida. Ela vai e volta, tá vendo? É pista dupla, dupla, dupla. Manda andar 40 por hora, tá? 40 por hora. Vai tranquilinho, tem as lombadinhas, tem que cuidar dessas entradas que tem. A avenida sobe e desce, nós estamos descendo, o outro sobe. Mão dupla. Ó, vou deixar aquele cidadão passar. Para aqui, ó. Tranquilo. Vamos lá. O outro não precisa. Aí para a direita você vai lá para a marginal da BR. A direita. Aí tem que ver se tem acesso lá, né? Tem uns que não dá. E a esquerda, dando acesso, tu vai lá para a segunda avenida. Pronto. É que a direita aqui, gente, não tem como, não tem saída, tá? Porque tem o rio Perequê que corre ali. Então não tem. Essas entradas aí só servem para condomínio mesmo. Aí a esquerda se retorna lá para a segunda avenida. É, aqui nesse momento a gente também está fazendo um vídeo, gente, com um trânsito tranquilo, tá? Não é aquele vuvuca de final de tarde, expediente, a turma toda se combina para ir para casa na mesma hora, daí congestiona, né? Tudo na terceira avenida aqui, ó. Rua 284, 286. Comenta-se que vai ter uma nova avenida, que é a quarta avenida. Até o momento eu não sei onde que vai sair ela. Tudo isso aqui é coisa nova, tá? Não é coisa antiga, tá? De Itapema, é coisa nova. Olha os prédios que estão construindo essa região aqui, ó. Terminar o vídeo ali, aonde que eu chegar na avenida Nereu Ramos, tá? Não esquece de dar um likezinho aí pro César, hein? Faz essa gentileza. Se tu gostar do vídeo, do conteúdo do canal do César, indica o canal pra um amigo, cunhado, sobrinho, né? Amigo, irmão, os amigos das empresas. Ó, tem o César lá que mostra bonito lá na nossa tapema. Aqui embaixo, tá vendo? Já é a rua 306, aquela que te falei, ó. A direita que é lá pra dentro que vai ter a ponte, ó.
aqui à direita, nesses matos aqui, já o rio está aí, gente. O rio Periquê está correndo ali, ó. A prefeitura está fazendo uma drenagem nele, tirando aquele lodo para dar uma vazão melhor do rio. Isso é muito bom para não dar enchente. Pronto. Aqui termina a terceira avenida, tá? Aqui, ó. Terminou. Olha aqui o rio Periquê aqui do ladinho. Aqui na rua 318. Você segue. Aqui tem um colégio unificado. Tem um centro de comunitário. Tem uma igreja evangélica que é alemã. Beleza. Então aqui no finalzinho de Itapema, também a praia. Depois do rio Periquê ali é Porto Belo. Show? Tem o parque de Capivara ali, à direita, né? Beleza. Te agradeço muito de coração pela tua bondade de curtir o canal do César. E estamos aí, senhor. Gratidão, gente. Gratidão. Ok? Beleza, então. Aqui é a Avenida Nereu Ramos. Aí tu escolhe. À direita tu vai lá para Porto Belo. À esquerda tu vai lá para Santana Itapema. Então nós vamos fazer isso aqui, ó. Pronto? Estamos na Avenida Nereu Ramos. Olha aí, ó. Valeu? Deixa eu ver. Ele tá longe aí. Até a sinaleira lá, né? Vamos até a sinaleira lá para fechar o cerco. Aqui tem uma pizzaria, né? Como é que é o nome da pizzaria? Mangiari. É, muito boa aí, tá? Aqui, ó. Na rua 297. Beleza. Olha a sinaleira ali, ó. Vocês viram que nesse pedacinho aqui, a Nereu Ramos, ela tem sobe e desce, tá? Ok, então. Um abraço, obrigado e tudo de bom. Fui!